na Paula Renault, passeando. Ela, muito. Passeando, aproveitando, bebendo, comendo, desse jeito. Depois de uns meses trancafiadas numa casa, sim, né? É, numa fazenda. Aliás, já teve a casa, né? Isso. Há 3 anos e agora uma fazenda. Eu tô ficando expert nesse negócio. Cidade, fazenda e agora é mar. Agora é mar, é mesmo. Oh. E nem nada, isso aqui tá bem um reality, tá? Depois eu te conto os babados. Muitos aqui dentro? Vários, vários. Aquelas que olham assim pros amigos, porque babado. Mais de 10 andares, mais de 100 quartos num navio, um cruzeiro. Tem Caio Castro, Ana Paula Renault, Chili Beans. Não é? Não, só gente, é uma mistura, igual o povo fala. É a marca, né? É pimenta. Então a coisa tem que ficar apimentada. E aí? A viagem, tá aproveitando bastante? Muita pimenta muito mesmo? Primeiro, eu tô amando, né? Você veio acompanhada? Vim acompanhado, o namorado tá aqui, ele é ótimo. Mas eu tô adorando a vibe. É, esse jeito de fazer marketing, eu acho que tem tudo a ver, né? É, reúne pessoas bem diferentes, mas com gostos em comum. No caso, a marca Chili Beans, que é sensacional. E estamos aí, fazendo acontecendo. Entende tudo um pouco. E você, paralelamente, tá acompanhando o Big Brother. Sim. Pelo UOL, né? Não, antes de embarcar, eu tava gravando no UOL, vim correndo, porque senão eu perdia o navio. Quase perdi o embarque. Quase perdi o embarque, porque eu tava fazendo lá no UOL. Mas vem cá, e Big Brother? Então, menino, tá chato, né? Eu, assim... Podia cancelar? Eu acho que já podia ter cancelado e já colocado gente nova e aproveitado esse 1,5 milhão, ao invés de lançar a mão da edição 20. Mas não tem como, né? E tá difícil, ainda mais que eu tenho que fazer um programa uma vez por semana e comentar. Não tem liga, as pessoas, eu acho que elas estão muito preocupadas com aqui fora, então elas não estão sendo de verdade, elas não vivem um negócio. Apáticas, né? Eu acho que apáticas e o negócio, elas não querem se comprometer, uhum, porque tá todo mundo pensando nessa era das mídias sociais, então elas não querem ficar mal com o público, só que elas acabam que não acontecem, né? A polêmica da semana é a eliminação de um candidato e a outra, que é racista e homofóbica, assim por diante, ficou. Mais uma vez, brasileiro prova que não sabe votar? Um reflexo do que foram as nossas eleições do ano passado, uhum, né? Porque a partir do momento que o chefe máximo do nosso estado é uma pessoa notoriamente racista, homofóbica, cheia de preconceito, ela expõe, deixa as pessoas que viviam no armário com esses seus preconceitos, elas agora estão dispostas a expor isso. Então, mais do que nunca, é a barbárie. Mas você acha que ela continua até para dar uma audiência? Acha que o povo está gostando disso? Ela pode ganhar esse 1,5 milhão, né? Literalmente, o que aconteceu com as eleições. Sim. Ela pode vir. O que aconteceu na Fazenda 10? É a era da pós-verdade, é a era das fake news, é a era da fake people. É, tá... Falando em A Fazenda, muita polêmica, né? Nossa. E como é que tá as questões lá? Pra você, aí né? Fica tudo em sigilo de justiça. Mas que eu não ia deixar passar em branco, eu não sou obrigada a ser... Não, me chamaram de homofóbica. Né? E eles acharam que eu ia dar aquele típico de desculpa clichê. Porque os meus melhores amigos são gays. Mas isso, independentemente, isso não pode virar uma desculpa da pessoa. É igual o negro. Ah, mas eu tenho até um amigo que é gay. Dá vontade de estapear uma pessoa que chega a falar isso. Você vê mesmo que o preconceito está nela. Então, eu deixei falar. Claro que aquilo me afeta muito, porque eu, mais do que ninguém, aliás, impossível, né? Porque eu não estou na pele. Mas a gente sabe que isso mata, que é um assinte ao ser humano, porque somos todos humanos, somos todos iguais. Né? Esse seria o princípio, não o Brasil acima de todos, Deus acima de tudo, porque, mesmo porque o Estado é laico. Né? Mas é uma luta que foi muito massacrada, pormenorizada, por, sabe, você falar, ai, você é homofóbico, ah, não sei mais o quê. É, comentários super, super racistas e não... A televisão teve todo o espaço para demonstrar e mostrar que isso não que isso é crime. Que não faz bem para ninguém. E eles se calam. Eles tinham todo o material na mão para... Porque todo mundo fala que reality é tudo muito efêmero, tudo muito fútil. E eles tinham material na mão para transformar isso numa luta social e deixaram escorrer pelos dedos, assim. Vem cá, no último dia da Fazenda, na final, a gente estava lá acompanhando, bateu um papo com você. E houve questões de, ah, fulano me agrediu, não sei o quê, não sei o que lá. E a gente conversou quase agora sobre isso e a história, pelo jeito, tomou outros rumos, né? Tô esperando em casa até agora, gente. Porque eu acho que se a pessoa é agredida, é mais do que obrigação dela, sim, dar queixa na polícia. Porque agressão é crime, assim como racismo é crime, né? E se Deus quiser, homofobia, eles vão criminalizar a homofobia, certo? E aí? Aí as pessoas vão lá...
falam uma mentira grave me acusando de um crime e não provam. Mas calma que isso tudo vai vir à tona no momento certo. Você vai tomar alguma medida em relação a isso? Já porque está sendo tomada. Te ameaçaram de processo, você ficou, né? Gente, ela chegou a falar que fez o BO, tô esperando o BO até agora, não existe BO, o advogado já foi atrás. Só que as pessoas, elas se escondem, né? Então, o oficial de justiça bate na porta delas, do mesmo jeito que elas se escondem me acusando de alguma coisa, elas são incapazes também de receber um oficial de justiça. Qual é o dano que fica para a imagem de uma pessoa quando ela acusa ela de algo que ela não fez? É um dano que não tem como... Não tem como balizar, assim, porque é grave, entendeu? Ainda mais eu que sou uma pessoa que sempre militei, luto por causas que são importantes, entendeu? Mas isso aí com o tempo... Gente, nada melhor do que o tempo, nada fica impune. E eu acredito que se faz é que se paga, e esse povo tá todo pagando. E eu tô aqui, linda, maravilhosa, no navio, e esse povo tá onde? Não sei, amor, porque nem casa deve ter, porque não atende o oficial de justiça. Fiquei sabendo que vão lançar outro reality show. Vão confinar mais algumas pessoas. Onde? Onde? Quando? Em qual canal? Toparia. Ai, aí... Porque eu sempre falei, né? Pagando mal, pagando bem que mal tem. Eu até ganhei bem direitinho pra entrar na Fazenda, mas devia ter cobrado mais caro. O preço, né? De... Nossa, é tenso. Aí você começa a entender mesmo que o negócio não é só financeiro, sabe? Tem os danos psicológicos, é complicado. Então é isso, vamos acompanhar os seus comentários lá no UOL, com o Stice. E no Twitter, que eu adoro, o Stice é maravilhoso. E tamo junto, viu, gente? No UOL toda semana. É isso, obrigado.